brincar juntos. Nossa equipe. Minha magia flui. O inimigo está banindo. Soco por soco. Bem-vindos ao maior... Nossa equipe está banindo. Sempre a caminho. Posso não ser um homem... O inimigo está banindo. Espero que eles sejam mais fortes. Por favor, escolha um herói. O inimigo está escolhendo. É hora de irmos para o erudito. Vamos nos divertir. Nossa equipe está escolhendo. Cheiro de pólvora no café da manhã. Sinto o cheiro de... O inimigo está escolhendo. Onde está meu alvo? Eu faço. Nossa equipe está escolhendo. Banana? O inimigo está escolhendo. Que
eliminado. 1, 2, 3, 4, 5. Uau! Olha esse tipo de cenoura. Pra onde tá o Eliminado? Aliado eliminado. Bateu a tartaruga. Você tá me irritando! Inimigo enfurecido! Neutralizado! Quer brincar de esconde-esconde? Eliminado. Reúnam-se. O inimigo abateu a tartaruga.
torre está sob ataque. Nossa torre foi destruída.
grande. Eliminado. Aliado eliminado. Dupla eliminação inimiga.